Saudações, roqueiros, metaleiros, colecionadores, geeks e nerds, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou o Eduardo e vocês estão assistindo a mais um vídeo do canal Eibardo. E nesse vídeo, mais um unboxing. Fiz uma compra recente na Amazon para uma coleção que eu estou fazendo. E embora eu tenha recebido as duas edições separadas para completar uma trilogia, eu recebi elas em dias diferentes. Por razão do destino ou por sorte, eu acabei não conseguindo fazer o unboxing da primeira. Deixei para fazer as duas juntas então. Vamos lá? Papel pardo. E o nosso recebido. Vamos abrir a segunda. Papel pardo. E o nosso recebido. Os itens que eu comprei foram as edições 2 e 3 de Blade Runner 2019. É um quadrinho que teve o início em 2019. Eu admito que quando eu vi essa primeira edição nas livrarias, eu pensei que seria uma edição única. Demorei muito tempo, então, para adquirir. Sim, tive uma curiosidade, até porque eu gosto bastante do universo que Blade Runner cria. Gosto bastante de histórias de cyberpunk, sci-fi. E recentemente encontrei, então, a primeira edição. Adquiri ela, li, gostei e fiquei sabendo que tinha duas continuações. A edição 2 e 3. Então, aproveitei o Black Friday e comprei o final. Dando uma contextualizada rápida, essa aqui é a primeira edição. Blade Runner 2019, Los Angeles. Los Angeles é o título da primeira edição aqui, volume 1. E ela conta a história de uma policial, uma detetive, a Hannah Ashina, vulgo Ash, que além de ser detetive, ela também é uma das melhores Blade Runners que existe, né, no cenário. Blade Runner, para quem não sabe, não está habituado ou não lembra, é o nome dado aos caçadores de replicantes. Os replicantes são os androides. Foram criados para ajudar, né, o desenvolvimento da sociedade e tem um tempo de vida bastante curto. Então, a história é basicamente bem focada, né, naquele cenário, naquele ambiente que a gente conheceu nos filmes. Mas não é uma história direta aos filmes. Então é algo que tu pode ler sem conhecer os filmes, mas conhecer os filmes ajuda bastante a enriquecer um pouco do cenário e do universo que a história vai trazer. Eu achei uma edição bastante bonita. A capa é muito bonita. Temos aqui algumas artes também feitas que são muito legais. Aqui então da primeira edição, vou passar rapidamente aqui pela primeira edição para que a gente possa ver a 2 e a 3. O roteiro é de Michael Green e Mike Johnson, a arte é de Andrés Guinaldo, as cores são de Marco Lesco e o lettering de Jim Campion. O estilo então é bem colorido, né? Um traço bem de história em quadrinhos mesmo. Eu achei o traço desse Andrés muito legal. As cores também se encaixaram muito bem na história, tá? E passando aqui, olha só que legal esse cenário aqui mostrando a cidade futurista, né? Então, a sinopse é sobre uma detetive que ela é contratada para encontrar uma mãe e uma filha, né? O marido contrata para que ele encontre a mãe e a filha que estão fugindo. E, obviamente, no meio da investigação, ela começa a encontrar vários links com a indústria de replicantes, né? A indústria dos androides. E também com cirurgiões e vendedores de peças clandestinos. Eu li na sinopse que o final ia ser surpreendente. Nessa primeira edição eu achei assim ok, nada que eu não esperasse, para falar a verdade. Mas a narrativa é bem legal, ela é bem rápida, é uma história que tu acaba lendo bastante rápido, se tiver tempo para isso, né, disponibilizado o tempo. E eu tô bem curioso para ver como é que vai terminar nas outras edições. Uma coisa que eu gosto bastante é a galeria de capas, então, que temos aqui, onde existem os estudos, né, e as opções de capas para as edições. Então, nós vamos ter aqui o Blade Runner, a galeria de capas de Blade Runner edição 1. Muito bonitas artes aqui. Diversos artistas, né, não somente o tal do Andrés, tem Sid Mead, Ben Oliver, Dan Quintana. Então, muitos artistas foram convidados aqui da edição 2. Essa aqui foi a capa escolhida da edição 3.
e da edição 4. E também tem essa parte aqui, muito legal, que é o desenvolvimento das capas. Então, o esboço, né, das capas que a gente viu as artes prontas antes. Aqui os estudos de quadrinhos, das páginas. Aquele material que eu vivo dizendo que eu gosto bastante de ver. O design concept dos personagens. Aqui é o nosso personagem principal, a Ash. E aqui a finalização das páginas. A segunda edição, então, é o Off-World. Nós temos aqui, né, um teaser de qual seria a próxima edição. E a biografia dos artistas envolvidos nesse título. Então, essa é a primeira edição aqui. Ela que me fez ir atrás das outras. Temos aqui a segunda edição, Off-World, então. Vão tirar do plástico e dar uma folhada. Bom, tirei do plástico, então. Eu queria ler para vocês a sinopse, mas ela dá um certo spoiler do que aconteceu na primeira edição, então é melhor não. Ah, vale dizer aqui, ó. A primeira edição, ela contém os números 1 e 4 do quadrinho de Blade Runner. A segunda edição, então, ela vai contemplar a 5 e a 8. E a 3 vai contemplar da 9 a 12. Então, cada uma nossa são 4 lá dos gringos. Vou dar aquela folhadinha básica, então. Ó, essa edição aqui, a segunda, ela veio para o Brasil em 2020, um ano depois da primeira. E eu levei 2 anos para saber que ela existia. O trabalho continua, então, pelos mesmos artistas da primeira. Michael Green e Mike Johnson no roteiro, o Andrés Guinaldo na arte, Marco Lesco nas cores e Jim Campbell no leather. Temos aqui mais um texto introdutório, que eu não vou ler porque eu não quero fazer spoiler para quem deseja ler este quadrinho. Também não vou ficar mostrando páginas que possa comprometer a experiência, mas vou mostrar um pouco aqui, ó, da violência visceral que estamos vendo nessas páginas. Bom, quem se liga um pouco, né, em questão de câmera de filmes, aparentemente eles estão em algum lugar bem fechado ou isolado, né, pelo tom verde aqui utilizado. Tem muito filme que é feito assim, né, na linha de Alien. Mas vemos que eles estão aparentemente no espaço. E vamos ver se tem alguns extras aqui nessa edição. Temos sim a galeria de capas. Essa é a capa que temos nesta edição. Capa de Paul Pope e Bruno Selick. Aqui temos a capa da edição número 5. Duas opções aqui. E a capa da edição número 6. Aqui continuam as capas da edição número 6. Aqui da número 7. Temos a Ash aqui novamente na capa. Continuando as capas da número 7. Aqui da número 8. E mais duas opções aqui que eles tiveram para a capa da edição número 8. Aqui o desenvolvimento das capas, novamente então, aqueles estudos, né, os esboços dos artistas para as capas. Olha que legal aqui, do roteiro à arte. Então, como foi roteirizado alguma página, imagino eu, e depois podemos encontrar estes diálogos no quadrinho. E aqui o desenvolvimento de uma página, desde o seu esboço até a finalização e a arte finalização com cores e textos. Mais um roteiro. Chuto que o roteiro que nós estamos vendo aqui é da página que nós estamos vendo aqui. Então nós vamos ver desde o roteiro como o artista, né, o ilustrador, recebeu o roteiro. Depois ele desenvolveu o layout aqui de página e foi fazendo a finalização até o lettering adicionado por último. Muito legal mesmo ver esse tipo de material. Aqui temos o obituário da artista Sid Ned. Infelizmente, parece que a artista que fez a capa, né, da primeira edição, então ela faleceu, e temos aqui uma homenagem a ela, né, um obituário falando um pouco sobre a história desta artista. Ela nasceu em 18 de julho de 1933. Cara, que pena, mas que legal, né, poder homenagear a artista dentro de um trabalho que ela realmente se importou. E como antes, então, temos aqui, né, um teaser da próxima edição, que é o Home Again, Home Again, em breve. E a biografia, então, dos artistas envolvidos novamente. Esta é a segunda edição.
Vamos agora para a terceira. Novamente, eu vou evitar de ler a sinopse, porque, obviamente, a sinopse vai estar comentando alguma coisa do desfecho da segunda edição e o que os personagens vão ter que fazer nesta. Mas eu espero que o pouco que eu consigo mostrar para vocês esteja tirando dúvidas para quem já se interessou pelo quadrinho ou para quem se interessa, né, pelas artes e pelo estilo gráfico que a gente está vendo aqui. Olha que legal essa arte aqui atrás, muito bonita, né? Aqui temos então a capa, a lombada. Eu gostei bastante dessas lombadas simples do Blade Runner, vão ficar bem legais na estante. Então, já abrindo a capa aqui, eu vi uma diferença, né? Uma pequena diferença. O roteiro agora é só do Michael Johnson e o Michael Green virou consultoria criativa. A arte continua pelo Andreas Guinaldo, as cores pelo Marco Lesco e os lettering pelo Jim Campbell. Então, novamente aqui mais um texto introdutório, mais uma arte muito bonita aqui da Ash. Não tão bonito assim, vendo os detalhes mais de perto, não é o tipo de estilo que me apetece muito. Temos aqui mais uma ilustração, no caso a ilustração da capa, que foi feita por Tommy Lee Edwards, não pelo artista do quadrinho, né, da história. Mais aqui algumas páginas com alguns personagens interagindo. Olha, mais um cenário aqui bem legal, um prédio aqui com um carro voador. Mais uma cena tensa e sinistra aqui, pra gente tentar entender depois quando estiver lendo. Aqui temos então a galeria de capas. Bem legal aqui do George Kautsoudas. Olha que interessante e diferente essa capa aqui, com uma viatura. Aqui só uma nave. A da viatura é da Sid Mead, né? A artista que faleceu. E temos a capa A aqui com a nave, que é de Ryan Hughes. Aqui capas, então, do número 10. E aqui, então, iniciando as capas do número 11. Temos aqui, então, mais do número 11. Aqui do número 12. Então, algumas opções. E, novamente, então, aquela parte do roteiro com a quadrinização dele. Olha que interessante. Esse tipo de extra é bem bacana. Temos aqui, ó, mais um então. O número 11 então, roteiro e quadrinização aqui com um olho. E ao fim dela aqui nós temos mais um teaser de Blade Runner 2029. Vale dizer que nós estamos falando de Blade Runner 2019, então aparentemente teremos mais alguma coisa acontecendo em um futuro de 10 anos na frente. Também disponível, então, as outras edições da trilogia. Temos a biografia dos artistas novamente aqui atrás, os artistas envolvidos. E, aparentemente, teremos mais um arco de Blade Runner. Acho que a Ash, né, essa personagem, vai estar aqui. Se não estiver, um novo personagem será apresentado. Estou mostrando aqui as três edições. Edição 1, edição 2, edição 3. Aqui as lombadas. Olha que bonito aqui os tons de roxo. Ficou bem bonito, porque lembra bastante essas artes aqui meio futurísticas, né, cyberpunk, e os tons que eles utilizaram para as artes. Achei bem legal o trabalho gráfico dessas HQs. Então é isso, pessoal, agradeço o tempo e a atenção que vocês disponibilizaram para assistir comigo aqui, conhecer um pouco mais essas novas edições de um quadrinho que eu tô gostando bastante. Blade Runner é um filme muito legal, com um conceito muito bom, e eu gostaria de ver muito mais materiais sobre esse universo, né, inspirado nas histórias do Philip K. Dick. E recomendo também, quem gosta de ler escutando música, ler esses quadrinhos escutando Babylon, da banda Ten, que também é um disco conceitual muito interessante, também inspirado em Caçador de Androids e Blade Runner. Então fica o gancho aí para isso. E com isso eu convido vocês também a conhecer o Instagram do Eibardo, onde eu posto eventualmente algum item da minha coleção, e conhecer as playlists no Spotify que eu crio com músicas de bandas e CDs que são apresentados em vídeos mais voltados para música, CD, rock e metal. Então é isso, pessoal. Agradeço novamente pela atenção de vocês e desejo já um forte abraço do Eibardo.